Fala galera do canal Roleplay Games, tudo tranquilo, mano? Aqui quem fala com vocês é o Hooligans e vocês não sabem qual que é a treta, velho. Que eu tô com uma novidade muito da hora. Eu recebi a beta do. A beta. Tô pensando em falar Battle for Azeroth. A beta do Battle for Azeroth ou The Beta for Azeroth, se você quiser chamar assim, beleza? É, na verdade, eu acho que todo mundo que compra o jogo completo tem até o Battle, né? Comprou a última expansão, já consegue jogar. É só você ir no launcher lá e, em vez de você selecionar o Battle for Azeroth na janelinha que fica mais ou menos aqui embaixo, você pega e coloca beta pra jogar na beta, beleza? E aí é simples assim, manos. Eu vou fazer um vídeo aqui mais tranquilo hoje, tá? Não vai ter muita informação. Vai, na verdade, vai ter um pouquinho de informação, sim, a respeito de criar personagem. A gente vai dar uma olhada nas raças aliadas. E a gente vai criar um personagem aqui pra gente começar a fazer as missões de introdução à nova expansão do WoW, tá? Só que eu não vou ficar fazendo muita missão nesse vídeo. É mais pra gente criar um personagem, dar uma olhada nas raças. E aí depois a gente vai pra live lá na Twitch TV, que tá rolando toda segunda, terça e quarta. Não, segunda, terça-feira, das 9 às 11. É, na quinta-feira, das 9 às 11 da noite também. E na sexta-feira, tá rolando. Vai rolar às 4 da tarde até às 6, beleza? Então, anota aí no calendário de vocês e bora ver qual que é a ideia aqui dos personagens. A primeira coisa que eu preciso mostrar pra vocês, meus jovens, é essa belezura aqui, rapaz. Ó, o Orc, ele deu uma aprumada. Na verdade, isso aqui ele tá meio torto ainda. Se você botar em personalizar e vir aqui em postura, você consegue colocar ele mais pra riba. Aí, ó, você consegue colocar o bichão peitoral estufado. Brrr, você dá aquela pá. Agora, rapaz, o negócio vai ser louco. Vai ser só na machada, olha só. Pá, na cabeça dos malucos das alianças. Mentira, alianças também são gente boa. Mas fazer o quê? A nossa facção é sempre na treta, né? Então, beleza, vamos dar uma olhada aqui. Eu não vou falar de todas as raciais, não. No Orc, tipo, já dá pra ver, ele tem a função de tanque, taranã, taranã. Aqui tá a raça, cadê a racial? Capaz de usar raiva, aumentar o dano, resistente ao efeito de atordoamento e dano causado por agentes é maior. Ou seja, é gostoso você botar um hunterzinho no Orc. É, a raiva pra aumentar o dano, botar ele de guerreiro também seria top. E resistência a efeito de atordoamento. Isso aqui pra qualquer coisa que você for fazer é excelente, tá? Então, mas... ô, capiroto, o que eu fiz aqui? Criar novo personagem? Eu quero dar uma olhada junto com vocês nas 6 raças aliadas que a gente tem aqui na nova expansão, tá? Ainda falta vir mais 2, acredito eu que só vão lançar quando fizerem a atualização do WoW, né? Mas vamos olhar uma por uma aqui, cara. Vamos primeiro olhar os da Ali, depois a gente finaliza com chave de ouro olhando os da Horda. O que vocês acham? Então, beleza, aqui a gente tem a nossa elfa caótica, né? Que é, ela teleporta para uma fenda no espaço. Interessante, hein? Ah, essa aqui é a função do maguinho, deixa aqui de boas. É, pode tornar-se potencializado pelo caos. Eu não faço nem ideia o que seja isso, velho. Resistência a danos de sombra e lançamentos de feitiços não são atrasados por dano. Isso aqui é fenomenal, essa racial dela aqui, velho. Mano. Cara, imagina, velho, se você é um caster, um healer, um mage, alguma coisa assim com ela, e toda vez que você for castar, você pode tomar dano que você não vai impedir a sua magia. Isso aqui é sensacional. Tem desconto em transmogrificação e cofre eterno. Nossa, que beleza. Vou pegar desconto, vou criar vários dessa aqui pra economizar dinheiro. Mas pode ser que a longo prazo seja uma coisa boa, tá? Ela, mano, é bonitinho, velho. O personagem não é feio, não. Eu achei o elfo caótico, por parecer com o Blood Elf, né? Eu achei mais legal do que o Filho da Noite, mano. O Filho da Noite... né, velho? No... os caras estavam reclamando que na divulgação da raça era muito louco e tal. Você viu os personagens tudo bonitão. Aí quando fizeram o personagem ficou aquela cagada. Vamos ver o segundo aqui. Vamos ver ele masculino, tá? Tem as... Eu não vou conseguir mostrar a personalização de todos, velho. Senão vai ficar muito longo o vídeo. Eu vou mostrar dos que a gente... pode ser que a gente vá criar um dia. A cor da pele deles não muda muito. É aquela corzinha basics. Aí a carinha também. Eles podiam ter feito umas expressões diferentes, né, velho? É tudo a mesma coisa, mano. Só muda o sombreado. O cabelão. O cabelão que das divas que é poderoso, né, cara? Olha isso aqui, mano. Meu Deus do céu. Que isso? É o show das poderosas. Que desce e rebola. Nossa, esse aqui também tá maneirão, hein, velho? Você vê que nem a sobrancelha, o cabelo passa por dentro da sobrancelha. Esse aqui tá o Goku Super Saiyajin meio.
Aí, ó, esse aqui gostei, hein? Esse aqui, tipo. Ah, sei lá, tipo o cara do Senhor dos Anéis lá, o. Ô, mãe! Como é que chama aquele cara do Senhor dos Anéis que você gostava? Aragorn! Aragorn! Exatamente, esse é o cabelão de Aragorn. Esse aqui, as pontinhas, a mesma coisa. Aí a gente tem um cabelo aqui. Esse é da hora, hein, mano? Meio aquele maluco do Matrix. Aí tem um cabelo meio pá, meio pá. E esse aqui é o samuraizão. É que tem lá no Blood Elf também, né? Então, beleza. Cor do cabelo e pelo facial umas barbinhas mexuruca. Mano, que? Não vou criar um cafetão, velho. Na moral. Beleza, vamos pro próximo. Vamos falar sobre as raças, todas elas. Vou mostrar tudo agora nessa boa. Cara, o Draenei. Louco, tio, louco. Draenei forjado da luz, olha isso. Pensar que eu não tenho reputação nem pra fazer esses, velho. Que merda. Vamos ver as raciais dele aqui. Pode causar dano sagrado gigantesco. Ótimo pra healers também. Pra healers, né? E quem dá dano sagrado na galera. Bônus de perícia ferraria pode invocar uma forja. Olha que show, velho. Você pode reparar seus itens, provavelmente. Mais experiência pra te matar demônios. Interessante, a hora que você for upar nos mapas do Legion. E antes também, né? Tem um mapa lá em. No. Ai, eu não vou lembrar o nome do mapa, velho. Mas depois que você passa pelo portal negro, tá ligado? Naquele mapa lá é cheio dos demônios também. Resistente a dano sagrado, beleza. Show de bola. É bom pra fazer um tanque também. E interrompe a energia sagrada ao morrer. E rompe energia. Nossa senhora, tô lendo igual um analfabeto funcional aqui. Rompe energia sagrada ao morrer. Não sei o que isso significa. Na longa duração da energia ardente, esses soldados treinados foram envolvidos na luz sagrada e se tornarem. Para se tornarem armas vivas. Com a tão sonhada vitória, esses forjados à luz estão prontos para defender Azeroth. Cara, louco. Esse símbolo na testa aqui deixou ele muito louco. Olha a barba, velho. Olha esse mestre Miyagi aqui. Tá sensacional. Vamos dar um personalizar porque eu preciso ver como é que vai ficar isso aqui. Cor da pele. Cor da pele. Só tem três, é a mesma coisa. Só tem um aqui que ele é mais escurinho e tal, mas o resto é tudo pálido, que nunca saiu no sol na vida. E é lógico que eu vou criar tipo isso aqui, ó. Mestre Miyagi Forevers. Vamos dar uma olhadinha nas feições dele. Até que muda bastante, hein, mano. Esse aqui já. Tem que fazer ele com cara de puto, velho. Tem que fazer. Vou arregaçar sua cabeça. Vou moer você no machado da luz. Pá! Olha, esse aqui gostei, mas eu acho que esse aqui tá mais legal. Cara, todos são a mesma coisa. Retiro o que eu disse. Não sei escolher. Esse aqui, o primeiro, beleza. Vamos ver o cabelo que dá um destaque. Fazer esse aqui, esse tridente aqui do Poseidon, mesma coisa. Não mudou. Ó, rapaz, aí tem uns chifrinhos no cabelo. Nossa, legal, mano. Gostei desse. Esse aqui é um chifrinho mais puxado pra trás, assim, ó. Puxou. Tá, e não muda muito não. Se eu fosse criar, eu criaria esse aqui, com certeza. Eu tô montando aqui como se eu fosse criar o personagem. Essa aqui é a cor da barba, né? Vamos mudar primeiro os pelos faciais antes de. Ah, ele já muda a cor da barba junto. Tudo junto, é tudo junto, galera. Ah, não. Perfeito. Papai Noel, chifre. Nossa, muito louco, velho. A barba do Ragnar, a barba do Wolverine, a barba do. Não sei quem que não tem barba, pra falar agora uma referência. E essas barbas aqui de tentáculo com. É. Mano, com certeza essa aqui, porque né? Né? Vou pintar de branco e deixar crescer mais um palmo assim e vou. Não, não vou. Não vou fazer essa piada que eu ia fazer. Nem fudendo, mano, esquece. E o peitoral! Peitor, você quer ficar assim? Com o peitoral definido? Nossa, quem entender essa referência, deixa aí nos comentários, velho. Deixa nos comentários que eu quero ver quem que é zica nessa parada. Você quer ficar assim? Com o peitoral definido? E aí muda só a tintura dele aqui, né? Deixar essa aqui, show. E runa? Que é isso? Ah, dá pra mudar a runa na cabeça dele. Isso é legal também, hein, cara. Não fala em nenhum lugar o que as runas quer dizer. Eu queria saber o que cada runa significa. Mas tudo bem, vamos pro próximo. Vamos dar um aleatório só pra ver como é que fica. Aleatório, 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 aleatório. Não, o que eu montei foi mais legal que todos. E o Anão de Ferro, que ainda não tem, pra quem tá jogando Legion, ele ainda não saiu. Junto com o Zork Magar. Magar, Magar, não sei como é que pronuncia. Mogar,
Loktar, Mogar. Então vamos ver o anão aqui. Cara, o anão... Jogar de anão já é da hora quando você tá na alha. O meu guerreiro na alha, ele é anão. E, tipo, fica muito joinha, velho. É um dos mais top pra fazer. Vamos ver aqui. Quê? Eles, olha, eles só colocaram a história e não colocaram o que, que a raça vai fazer, velho. Pra deixar aquele... Surprise! Surprise! Os caras são muito ligeiros. Vamos pro pro... Não, vamos dar uma personalizada aqui pra ver como é que vai ficar. Muito... Né? Pé, pá, deixa ele branco mesmo, o rosto. Cara, ele é um anão forjado pra guerra. Que é, tudo que você mudar aqui vai ser a mesma coisa. Só o cabelo que vai dar uma diferencinha nele. E o moicaninho, ó. Vamos deixar estilo moicanão. Não, vou deixar assim, ó. Uhul! Cantor de rock dos anos 80. Ó. Papai Noel. Ou no. Legal que a barba dele fica pegando fogo, velho. Olha isso. Tá parecendo a bordinha que eu coloquei aqui na, em volta da cama. Vocês estão vendo que tá subindo umas bolinhas, ó. Foi em homenagem à barba do... Do anão. Nossa, olha isso, mano. Legal fazer assim, cara. Pelos faciais. Olha essa barba, velho. Que cara, gostei, mano. Ficou muito, muito anão. Tipo aqueles ferreiro, tá ligado? Que fica lá, pá, vou construir o martelo do Thor, não sei o que. Mas não é o Tyrion gigante daquele jeito, né? Então, com certeza eu criaria ele com essa barba fenomenal aqui. Earrings. É os... As paradas pro nariz e pra orelha, né? Que são os piercings. E tipo de tatuagem, dá pra mudar aqui como é que ele fica a tatu na cabecinha dele. Vamos pro próximo. Agora vamos para a Horda. Esse aqui eu não gostei muito não, velho. Ah, aqueles cara, né? Porque eu não tenho reputação pra liberar eles, então eu fico falando que eu não gostei. É, causa dano nerdês inimigos próximos, dano mágico aumentado, ó, top pra mage mesmo. Resistente a danos arcanos, bônus da perícia de escrivania. Eu nunca sei se é escrivania ou escrivania, eu acho que é escrivania, né? Me corrijam se eu estiver burramente falando. É, pode evocar um grimório mágico para acessar o correio, ó que da hora, o outro pode evocar o bagulho de, ferreiro, cadê? Ferraria, pode evocar uma forja. Esse aqui pode evocar o bagulho de correr. Interessante, mano. Interessantíssimo. Cara, esse aqui, todo se eu botar pra personalizar, ele vai ficar do mesmo jeito. Do mesmo naipe. Olha os roxinhos que tem. Olha isso aqui, velho. Ô, Blizzard. Pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de Deus, olha os cabelos. Olha o naipe. Olha isso aqui, velho. Isso não tá parecendo uma princesa Rapunzel. Esse aqui já é mais legalzinho, né, velho? É um samurai meio... Esse aqui estilo Sesshomaru. Esse aqui estilo Drácula mesmo. A cor do cabelo só tem as cores pálidas. Brancão, acho que fica bem mais louco que os outros. Brincos também, não compensa mostrar. E tatuagem, a gente consegue fazer umas tatuaginhas, tipo... Que nem aparece, tá ligado? Mas... Os Taurens, em vez de abrir os inimigos, os Taurens são brutos, né? Com os chifres desse tamanho aqui, velho. Não vai investir pra ele ter um charge. Versatilidade aumentada. Ó, ele tem tipo bônus de rapidez, experiência e mineração. Olha isso aqui pra você fazer um mininho, ó. Que top. Chance de coletar mais carne de peixe e peixe. Interessante. E resistência a todos os danos. Pra fazer aquele tanque maroto, bolado. Vamos personalizar aqui. Esse aqui ficou legal, mano. Olha isso. Tem muita coisa pra fazer. E esse aqui foi bem feito. Pelos faciais. Tipo de pelos faciais teremos. É parecido. Ô, Psynoob Games. Valeu, velho, por se inscrever aí no canal. Muito obrigado. Just subscribed? Psy just subscribed. Cara, você sabe que eu configurei um negócio e eu não sei dizer se o just subscribed é se o cara... Se inscreveu no canal. Eu acho que é se inscreveu aqui no YouTube. É possível que seja isso. Eu não tô decorando, galera. Eu voltei a fazer live ontem, calma aí. Beleza? E vamos lá, cor do chifre. O chifre tem... Dá pra fazer duas tretinhas e dá pra mudar o chifre. Isso aqui é o mais interessante da...
da raça, tá? Com certeza eu deixaria ele com um tobogã aqui, tá ligado? Imagina um bonequinho de skate andando aqui, ó. Uhul! O rosto dele, vamos ver quais tipos tem. Não muda muita coisa, tá? Então... é mais pra você fazer aquele tanque, aqueles bichos bolados com as ombreiras gigantes, como a gente sempre fala. E o Zork Mogar, que eu achei sensacional, velho. Achei muito top. Vamos dar um personalizar nele aqui, porque já que não tem como ler o negócio. Primeiramente, cor da pele. Você já tem as tatu, né, pra você fazer nele aqui, que eu achei que ficou... olha isso, mano. Muito da hora, muda totalmente. Não é tipo tudo, é tipo um recolor painha, mano. Assim também é muito show. Mas com certeza a galera vai criar assim, velho. Por ele ficar meio selvagem, pode crer, meio de tribo. O rosto. Aí tem uns tipos de rosto aqui. Tem que fazer aquele rosto mal. Faz cara feia. Ih, garoto. Cabelão. Esse cabelão. Olha isso, que da hora. Carecão, né, velho? Orc carecão. Dependendo da... tem um moicano de rabo de cavalo aqui. As lindas tranças do rei careca, que eu não sei porquê. E esse... não entendi esse cabelinho aqui, velho. Tipo... daqueles palhaços do Payday, tá ligado? Que bota a máscara com os cabelitos. Tá, vamos botar aqui um... vamos deixar esse moicano maroto. Cor do cabelo não vai fazer muita diferença, mas eu colocaria branco também, porque eu acho que fica da hora. Pra combinar com as marcas de guerra dele ali. Também não tem um brancão, velho. Aí, ó, isso aí. Pelos faciais. As barbas do Orc, eles fazem zoado, né, velho? A Blizzard podia dar um jeito de melhorar essas barbinhas aqui, ó. Fica tudo estranho. Deixar um negócio aqui pros inimigos vêm e grudam na trança dele. Quero ver escapar. Aí é só taunt, tá ligado? Resumidamente, se o WoW fosse na vida real, o cara usasse uma trança desse tamanho aqui, ia chegar os caras da Ali, ou da Horda, né? Dependendo de qual fosse a facção que tivesse. Cara, mano, os caras grudar nele assim, puxar, falar assim, aqui, agora eu vou te descer a porrada, segurando a cabeça do maluco, assim, tipo, moeda de malandro. E a postura, olha, aí deu diferença, né? Vamos criar aqui só pra ver um guerreiro. Hooligans, pra gente fechar esse vídeo aqui, criando um Orc Mogar. Não pode ter número, velho. Ô, Blizzard, facilita aí, velho. Como é que eu vou criar a minha semelhança aos personagens? E aí você já, como tá no beta, né? Você já sai com o personagem no level 110, com uma arma fortinha. Já sai com o set do... lá da Vindicar, que a gente costuma pegar lá. E vou dar um entrar no mundo aqui só pra gente ver como é que a gente começa nesse beta, tá? Eu não tenho nenhum addon instalado nesse client aqui, porque quando você... O que acontece? Quando você instala o jogo... quando você eu quero jogar a beta. Você não vai jogar o WoW que você tem. Você vai criar um novo client, vai baixar de novo todos os 40 GB do WoW. Se eu não me engano, tá 40, 40 e 60. Sei que tá nessa faixa, tá? É giga pra arregaçar. Aí você tem que baixar tudo de novo. E aí, se eu for instalar os addons, eu tenho que instalar os addons nele no novo client, né? Aqui a gente pega uma missão. Beleza. E aí temos aqui as skills. Aí, tipo, eu vou fazer um vídeo falando sobre isso, tá, galera? Sobre as... só pra gente ver a postura dele. Olha como é que ficou mais legal, velho. Ele fica com o ombro curvado meio que pra trás, assim, ó. Fica, tipo, um burst na escápula dele ali. E fica... olha isso, viu? A postura ficou muito show. Muito show mesmo. E eu vou fazer um videozinho mais tarde falando sobre as habilidades, sobre os talentos aqui, proteção, as paradas. Dá pra gente escolher... todos os talentos a gente pode dar uma lida. Se vocês quiserem, deixa nos comentários aí que a gente pode ler talento por talento. Porque todo mundo tá fazendo live lá na Twitch a respeito do beta. Eu não acho muita vantagem eu ficar jogando aqui, mano, porque é meio que eu perco um tempo de upar a minha conta, entendeu? E tipo, ficar aqui, vou ficar fazendo só pra saber como é que é. É interessante se vocês quiserem, então deixa o pedido aí nos comentários que com certeza eu farei. Suave na nave? Aí, como não tem usado, os bag não... só sei que muda muita coisa, velho. Vai mudar a rotação pra arregaçar. Vai ser um negócio de louco. Vai ser um negócio de louco. Nem a sensibilidade do meu mouse tá certa. Beleza, guys? Então, o vídeo é esse aí. Eu queria mostrar pra vocês aqui que eu tô com um beta que a gente pode jogar se vocês quiserem. Um vídeo mais tranquilinho, porque daqui a pouco a gente já vai abrir uma live lá na Twitch TV. Se você não tá inscrito, twitch.tv/hooligans com 4 em vez do A. E não deixa de entrar no Discord lá, porque eu tô divulgando tudo que eu tô fazendo a respeito das lives no Discord. E tô trocando ideia com o pessoal. E é isso aí. Beleza, mano? É nóis, vamos dar um barradense aqui nesse meninão. Barradense.
Se liga na ginga. Se liga na ginga. O cara já criou um juggernaut. Juggernaut. Beleza, guys. Então, a gente vai fazer. Calma que a gente vai fazer uma analisinha do beta e tal. Vamos fazer as missões. Pelo menos as primeiras missões pra gente saber como é que começa a batalha por Azeroth. As primeiras quests. E aí eu vou fazer um vídeo mais calminho, comentando, explicando algumas coisas. E aí a gente segue junto, beleza? No mais, o vídeo de hoje é isso. Valeu todo mundo mais uma vez. Hooligans vazando. Aquele abraço. É nóis, Kran.